Fala galera, inscrito no canal, seja bem-vindo ao nosso canal Só Top Acordeões. Boa tarde para você, boa noite que está assistindo esse vídeo, bom dia, independente do horário de onde você está. Deixa o like, deixa o joinha hoje, acordeão Paolo Soprani. Já tivemos um vídeo dela mais cedo e agora vamos fazer mais uma tocada. Promoção, gente, 8 mil está por 6,5. Aproveita, um acordeão italiano e marca Paolo Soprani. Thank you.
Pedro Gutierrez. Um abraço. Você que vem chegando agora aí, deixa o likezinho pra nós, deixa o joinha, gente. Não se esquece de você se inscrever no canal, gente. Ativar as notificações. E você que tá vendo o vídeo aí, ó, oportunidade agora que nós demos uma descansadinha, vai lá e deixa o joinha pra nós. Não se esquece. O pessoal fica empolgado, esquece de deixar o like pra nós. E o like é importante, gente, pra ajudar o nosso canal. Beleza? Acordeão Paulo Soprano Vermelho original, 80 baixos, italiana, década de 50, 60, fole novo, pressão de fole total afinadinha, alças nas cores, fecho de fole na cor, olha aí, tudo vermelho lá do nosso amigo Itamar, alça de couro, não é de napa, tá bom? Quem vem chegando aí já fica sabendo que está à venda esse acordeão, 6,5 mais frete, em caso de troca, outro valor. Vamos lá? Thank you.
Mais uma chegando ali pra você, a gaita do falecido, de Adelar Bertucci. Alô, Davidson. Alô, Rio Claro, São Paulo. Quem vem chegando aí, quem não deixou o like pra nós, deixa o joinha pra nós aí, se inscreve no canal, compartilha no teu WhatsApp aí essa nossa live aí, que tá muito gostosa hoje, segunda-feira, né, pessoal? Pessoal pedindo umas músicas aí, pessoal, tenha paciência aí que nós vamos tocar, tá? Fica tranquilo. Thank you.
Aqui, ó. Thank you.
Alô, pessoal que vem chegando aí, boa noite para você. Alô, José Haroldo, lá de Itaqui, perto da Argentina, um abraço para você. Alô, seu Dejandir, um abraço para ti aí. Pessoal que vem chegando aí, ó, 6:30, Paolo Soprani, terceira de voz italiana, macia, sanfona boa, sanfona leve, tem uns timbres bonitos. Pessoal, vamos fazer agora uns vaneirão aí, né, pessoal? Quem gosta de vaneirão aí, nós já vamos fazer aí. João Carlos Severo dos Santos. Um abraço, João Carlos. Canoa, Rio Grande do Sul. Thank you.
Luiz Carlos. Sanfonada, hein, gente? Ó, Luiz Carlos tá falando ali, é verdade, pessoal. Tem gente que não deixou o joinha pra nós ainda. Você, meu amigo, companheiro, que não deixou o joinha pra nós. Deixa o seu like pra nós, deixa o seu joinha aí pra fortalecer o nosso canal. Tá bom? Pra tá fortalecendo o nosso canal, você tem que tá deixando o joinha pra nós. Tá? Fica lá embaixo, você deixa o joinha pra nós que vai... ajuda muito o nosso canal, ajuda muito. Para você, às vezes, é pouca coisa, mas para mim é muito importante, companheiro. Bora. Seleção de trio parada dura. Não vamos deixar a peteca cair, não, né? Olha, gente, essa sanfoninha bonitinha minha que chegou para mim hoje aqui, olha. Você vê que coisinha linda? Olha que tetainha essa daqui, ó. Chegou para mim hoje, ó. Pega essa sanfona bonitinha, ó. Botoneira, olha. Que chique, hein? Ó. Coisa linda, hein? Chegou hoje, ó. 24 baixo, sol e ré. Igual do Chico Brasil, ó. Pensa num trem bonito. Isso aqui eu não vou vender, não, hein? Que eu vou pegar pra mim, que eu vou aprender a tocar esse trem aí ainda. Quem quiser comprar aquela ali, eu vendo ela. 10 mil pode levar embora, senão deixa ela aí. Essa aqui, 6,5, mais frete. Thank you.
tem música boa, né, gente? Olha aí que sanfona boa, meu amigo, companheiro. Hoje, segunda-feira, estamos ao vivo diretamente de Cascavel. Eu moro em Cascavel. Quando você quiser saber onde mora o Sotope Acordeão de Rodrigo, você lembra da Cobra Cascavel, é aqui que eu moro. Cascavel, Paraná, perto das Cataratas do Iguaçu. Tocar um tango pra Tereza. Pediu para mim mandar um abraço para a Giovana, que está de aniversário. Vamos tocar o parabéns para ela aí. Aniversário, Giovana. Alô, Leonir, um abraço, meu amigo, aquele abraço, deixa o like, deixa o joinha, compartilha esse vídeo, se inscreve no canal, ativa as notificações, compra uma sanfona nossa. Thank you.
inscrito no canal, então quem quiser comprar esse acordeon aqui, é claro, você estiver assistindo essa live atrasado, mesmo assim você vai deixar o joinha e mandar pra mim qual é a tua cidade, qual é o teu estado, tá? Registro dela, primeiro registro. Clarinete. Segundo, basson. Timbre muito limpinho, fiel, sonzinho bonito, hein, ó. Vamos puxar mais perto para vocês ouvir bem o timbre dessa acordeona. Próximo registro ali, o bandoneon, né, ó. Bonito timbre, olha que timbre bonito, ó. Olha que som limpinho, ó. Gente, então você que é sanfoneiro aí, você que é músico, que você tem ouvido bom igual eu, graças a Deus que o Deus me deu o dom de tocar sanfona, né? A gente tem o ouvido. Então o que que você percebe? Que não é só um instrumento 80 baixo, ele é um instrumento 80 baixo, só que ele tem qualidade de som, gente. O som dela tem qualidade. Essa sanfona que ela é superior a uma Todeschine, para você ter uma base, entendeu? Ela tem um som, um timbre, tudo nela é melhor, entendeu? Então, amigos sanfoneiros, vai para comprar uma Todeschine hoje, você vai pagar 8 mil, mas essa aqui tá por 6,5. Tá com um preço bom, companheiro. Tá bom? E até um violino maravilhoso aqui, ó. Ó. Thank you.
E aí tem um masterzão dela, né? Que é o natural que a gente tava tocando aí, né? Alô, Gilmar Brandaleiro! Na baixaria você tem um registro para tocar chamamé. Nos baixos você tem o natural. Pessoal, essa cordiona aqui está disponível para venda, é claro, agora 21 horas e 30 minutos hoje, segunda-feira. Depende do dia que você estiver assistindo aí, né? Você entra em contato para ver se ela vai estar tá disponível ainda, tá bom? Valor do acordeão 6,5. Paolo Soprani, italiana. Só top acordeões, eu sou o Rodrigo. Temos mais de 100 acordeões disponível à venda. Venha você escolher um acordeão aí com a gente. Aqui é o melhor lugar, companheiro. Não adianta você procurar lá fora, que aqui é melhor. Ai, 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 ai. Valeu, companheiro! Você que ficou até agora aí com nós na nossa live, depois acabar a live, vai assistir o vídeo aí que eu tô demonstrando esse acordeon aqui, explicando o que é terceira de voz, o que é quarta, explicando as peças do acordeon. Tem pessoa que toca sanfona e não sabe o que é terceira e o que é quarta, o que é oitavado, tá bom? Então, confere o vídeo que eu deixei hoje aí, vai estar no card, vai estar aqui embaixo, tá bom? E se inscreve no canal, compartilha. E o vizinho meu tá assando carne, cara, porque tá vindo aqui o cheiro, chovendo, ele tá assando e é bisteca. Eu tô sentindo o cheiro daqui, é bisteca, que eu sei o cheiro da bisteca. Só que ultimamente eu tô só no cheiro, mas eu sei o cheiro da bisteca e ele tá assando. Eu não sei quem que é o fiado da mãe, cara. Tá assando bisteca. De certo, aproveita aí eu tocando gaita, né? Ele vai lá e assa uma bisteca. Fica com Deus! Aquele abraço para você, amigo sanfoneiro, companheiro. Alô, Neiva, você que pediu para mim se eu faço troca no teu acordeon, lá em cima, ó, lá em cima tem meu telefone lá, ó, dona Neiva Pini Rabone. Você quer trocar teu acordeon, quer comprar, lá em cima é o telefone WhatsApp. Pega aquele telefone lá, adiciona no WhatsApp, chama eu, manda foto e vídeo do teu acordeon. Vamos ver que negócio que a gente faz, tá bom? Fica com Deus, compartilha aí nossos vídeos, ajude o nosso canal, se inscreve no canal, tá, gente? Fica com Deus, amanhã tem mais. Tchau, tchau.